E aí galera, beleza? É a Tucson 2.0 Flex. Cadê o tuk-tuk? Tem um barulho aqui, ó, do lado direito. E aí, seu Silvani, hoje é 15/12/2020. Cadê o barulho? Acabou! Barulho chato. Quase todas têm esse barulho. Fica tac, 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 batendo. Barulho do lado direito, né? É, parou, ó. Que benção, hein? Colocamos o batente da marca Shockbras. A gente fala batente, mas o nome correto é coxinho, né? Da marca Shockbras. E trocou logo os dois, né? Era só o lado direito, mas trocou os dois, o carro ficou zero. Ó, já que tu vai trocar um, troca logo os dois, né? Por causa de uma merreca. O cara com um carro desse aqui não pode economizar. E ó, tem gente que já gosta. colocou esse coxinho aí original e não para o barulho. Show de bola. Parou mesmo, hein? E quem tem tu que sabe que é aquele barulho chato. Tá. É. Tá, galera, o vídeo falando do batente aí, ó. Pode trocar, coloca da marca Shockbras que fica zero. Para mesmo o barulho e você vai ficar contente. Beleza? Tem mais um vídeo informativo aí do KM2. KM2 tirou o barulho da Tux também. O Brasil. Economia de combustível agora também tirou o barulho. Aí, ó. Valeu. KM2 pro Brasil, hein? 011 95708 7471. O barulho da Tux agora já era. Tuk-tuk acabou. Ó, bate nada. Tô contente demais, viu? Passava qualquer ondulaçãozinha assim, ó. Ele ficava com essas coisas aqui mesmo, ó. Como é que pode, né? E pior que só para com aquela marca Shockbras. E eu não vendo esse Shockbras não, hein? Eu sei quem tem. Não vendo, não fabrica, eu sei quem que tem essa peça. Liga lá no 011 95708 7471 que eu te passo a dica. Meu amigo William, da Autopeças Camel, lá de Itaim. Valeu? Deus abençoe a todos. KM2 para o Brasil.